Santa Isabel ficou grávida de São João. Nossa Senhora foi ficar com ela 3 meses lá com ela, né? Porque ela era sozinha, e ela já de idade, aí ela foi ficar com ela. Aí ela não ficou até o tempo de São João nascer. Aí antes de São João nascer, ela voltou. Nossa Senhora voltou também e falou que quando ela ganhasse o menino, que ela desse um aviso para ela, né? E o que que era de ser o aviso? O aviso, ela acendeu a fogueira, a fumaça clareou e a fumaça subiu, ela ficou sabendo, Nossa Senhora, né? Ficou avisada. E pôs uns foguetes para avisar que São João nasceu. Oi, iaia, vem ver, oi, iaia, vem cá, vem ver coisa bonita, São João no arraia. Oi, iaia, vem ver, oi, iaia, vem cá, vem ver coisa bonita, São João no arraia.